Senhoras e senhores, muito boa noite. Hoje é uma noite de alegria, mais uma edição do Circuito Histórico de Concertos da Orquestrando a Vida, visitando belíssimos patrimônios do nosso município, como a Igreja de Nossa Senhora do Carmo. E para falarmos, o projeto da Orquestrando a Vida nessa iniciativa não é só levar boa música, combinando hoje o trabalho maravilhoso dos jovens músicos da Sinfônica Mariu Tiacovino com as belas rosas do Coral Maria Imaculada, mas, sobretudo, contextualizar sobre a história do espaço. Somos um belíssimo patrimônio de nossa cidade. Então, para que possamos entender um pouco da importância desse patrimônio, vamos ouvir as palavras do nosso anfitrião, Dom Fernando Rifan, bispo da Administração Apostólica São João Maria Vianney, que vai falar um pouco, né, da alegria de nos receber aqui mais uma vez, que também é nossa, e um pouco da história desse bonito patrimônio da nossa cidade. Dom Fernando, o senhor boa noite a todos, então. Muito obrigado, Antônio. Sejam bem-vindos todos. Boa noite. Então, esta programação de hoje faz parte do circuito histórico. É bom que nós, de Campos, aprendamos o valor histórico, né? Essa igreja aqui foi construída em 1752. Então, fez 270 anos a Ordem Terceira do Carmo. Foi construída para ser a igreja da Irmandade, que chama-se a Ordem Terceira de Nossa Senhora do Carmo. É bom saber esse negócio de Ordem Terceira, porque as ordens, as grandes ordens, como os franciscanos, carmelitas, eles têm a Ordem Primeira, que são os padres. Ordem Segunda, que são as freiras. Ordem Terceira são os leigos que também participam dessa espiritualidade. Por isso chama-se Ordem Terceira de Nossa Senhora do Carmo. Como também tem a Ordem Terceira de São Francisco. Os padres franciscanos, as freiras, que são as clarissas, Santa Clara, e os leigos, que são os Ordem Terceira do Carmo. Como tem aqui a igreja de São Francisco é a igreja da Ordem Terceira franciscana. Aqui é a Ordem Terceira carmelita do Carmo. Então, nós estamos dentro da história de Campos, né? 1700, falamos, estamos, século XVIII, é que foi construída essa igreja. Como estão vendo, o estilo belíssimo é o estilo colonial, barroco-colonial, não é? Por isso que toda essa decoração, essas colunas retorcidas, estilo rococó, com o ouro, e tudo isso faz parte, né? Faz parte do estilo. Ou se quem conhece Ouro Preto, aquelas coisas, já sabem como é o estilo do barroco brasileiro. Olha lá, toda aquela decoração. Esses santos que estão vendo aí são santos carmelitas, né? Lá no altar, né? Santo Elias e Eliseu, tá Nossa Senhora do Carmo, e aqui da Paixão de Cristo, os altares. Essa igreja foi reformulada, quer dizer, é a mesma coisa, foi só decorada de novo, redecorada agora. Então, por isso que ela está toda brilhando assim, né? Quando bate a luz, a gente vê o ouro. Mas é o ouro de folhas de ouro, né, que são aplicadas. É uma equipe de São João del Rei. É o pessoal que é especializado nisso, pessoal lá do Barroco Mineiro. Bem, então hoje nós vamos assistir um concerto. Nada melhor do que esse ambiente, né, para assistir um concerto aqui em Campos e escutar bem nesse ambiente, escutarmos. É o Coral Maria Imaculada, que é o coral da nossa igreja principal, da administração apostólica, junto com a orquestra da Orquestrando a Vida, que é a Mariúcha Jacobino, né, que vai tocar hoje. Eles vão cantar juntos, vamos assistir e aprender, não é? Porque cada vez que a gente escuta essas coisas bonitas, porque a beleza é também um reflexo de Deus. Deus é o mais belo. Então, por isso que ele fez o céu, a harmonia, tudo isso aí, né? Então, a gente reflete isso também. E a igreja é a igreja de todo mundo, para a gente se sentir bem. A igreja do pobre, do rico, todo mundo vem aqui e se sente bem, sente bem. Em qual palácio assim que o pobre pode entrar? Só pode ser a igreja, né? A igreja pode entrar à vontade, porque é a sua. Então, a gente se sente bem no ambiente. É um ambiente para oração, para reflexão. Então, vamos participar desta apresentação. John William. Então, ele que está nos brindando, todo mundo já conhece. Ele que é o dono da Orquestrando a Vida, que precisa sempre do nosso apoio, né? Nosso apoio, porque também sofre, né? De vez em quando você tem lá uns ataques. Daniel está aí também, que é o nosso regente do coral. Então, portanto, junto à orquestra e o coral, né? Vão apresentar as peças. Daniel já vai apresentar. Tá bom, então, estamos aguardando. Nossos aplausos para Dom Fernando Rifan.
Esse ano que também é especial para a administração, 20 anos, não é mesmo? De sua criação. Faz parte da programação. Essa programação, nós estamos comemorando 20 anos, criado pelo Papa São João Paulo II. Aliás, eu estou vindo de Roma agora, né? Estive com o Papa essa semana. Então, 20 anos da comemoração da nossa administração apostólica, e essa igreja também pertence à nossa administração apostólica. Vamos lá. Bom, é isso. Esse bonito concerto, já vimos agora há pouco que o maestro John William, o nosso diretor-geral, a direção artística é do maestro Odilon Martins, e os dois bonitos grupos que teremos aqui são regidos por dois jovens músicos talentosos, o Daniel Rangel, que é o maestro do coral, e o Brian Fleming, que é o maestro da orquestra. Então, com muita alegria, vamos viver esse momento especialíssimo com vocês, a Sinfônica Mariucci e Covino e o coro Maria Imaculada.
Que maravilha de espetáculo, todos aplaudidos de pé, os aplausos são a grande recompensa do artista. Bom, nós aproveitamos a presença de todos para falar das próximas atrações. Nós teremos na semana que vem aqui na igreja, no dia 27, próxima quinta, às 20 horas, um concerto a capela com o coro de câmara de Campos. Vale a pena prestigiar. E pela agenda da Orquestrando a Vida, tem concerto com as orquestras Mariúcia e Iacovino Infantil, sexta da semana que vem, dia 28, às 15 horas, no foyer do Palácio Nilo Peçanha, sede da Câmara Municipal de Campos, com entrada franca. Então, vale a pena prestigiar, né, Dom Fernando? Suas considerações finais nessa noite tão especial. Parabéns, parabéns ao maestro, parabéns à orquestra, a nossa aí, ó, espala, parabéns ao coral, foi tudo lindo, né? Todo mundo apreciou. Ó, nós temos coisa de primeira qualidade em Campos, hein? Nós estamos aqui, hein? Portanto, primeira qualidade, coisa que a gente vê na Europa. E aqui nós estamos vendo, aqui na nossa cidade, também nessa igreja magnífica, e esse coral lindo, hein? Começamos com Carlos Gomes, né? No Guarani. Começou com Carlos Gomes, com Guarani, e terminou com Handel, aleluia. E outras passagens que tivemos aí, Schubert. Enfim, tivemos uma aula de história e uma aula de música. Agora, o mais importante é a lição que isso fica para nós. A orquestra é um conjunto de pessoas diferentes, todos na mesma finalidade. A nossa vida é assim, né? Todos nós somos diferentes, mas um precisamos do outro. Só um instrumento aqui não faria tudo. Mas aqui também na vida, né? Precisamos do pedreiro, do ajudante. Essa igreja teve pedreiro, ajudante de pedreiro, carroceiro, tudo isso. E teve também o arquiteto, teve... Na orquestra tem tudo, né? Tem o maestro, tem cada instrumento, todos são necessários. Isso mostra o conjunto. Nós todos podemos fazer uma harmonia para a glória de Deus, como terminou aqui no Aleluia, né? E também para o bem do nosso próximo. Parabéns, muito obrigado. E a vocês, e à orquestra, e ao John William. Vem cá, John William. Olha lá. Parabéns à orquestra, parabéns ao coral, ao Daniel, Rangel e John William, que estavam aí sempre juntos. E todos convidados para as próximas também, se Deus quiser. Então, nós queremos agradecer, em nome da Orquestrando da Vida, já que aqui está Johnny, né? Agradecemos mais uma vez por essa parceria. Bom, podemos ter mais um número, né? O que vocês acham, né? Uma noite tão especial, um bis mais que merecido. Podemos, então? Vamos lá? Para encerrar em grande estilo. Esse aleluia, como sabem, é um trecho do Apocalipse, né? Rei dos reis, Senhor dos senhores. É o grande louvor para o nosso Senhor, né? Vamos lá, vale a pena. É isso, nós queremos agradecer também ao querido padre Everaldo Bom Robert, que tão bem nos recebe sempre aqui.